Pode começar. Pode não, deve. Tá me escutando, Jacó? Ah, tá. Olha o coco, moço. Olha o gado, moço. Não, pô, tô aqui. Que eu... Esqueci de ativar o toque, velho. Sei, bom. Olha o corona, moço. Sai daí, beijando na língua. Cuidado. Pra mim, gente. É. Chupetinho, né? Uma bagacinha aqui. Meu pintar, cento e pouco. 140, 160, 170. Olha o gado, moço. Eu parei, pô. Parei com essa vida de gado que não dá certo, não. Aí sim, aí canta, hein? É não, pô, é a cano, é a arma nova. Agora eu entrei aqui. Conversa feia é essa? Hum? Não, põe a arma nova lá. A W falsa.
Ah, Júnior, meu não fica mudo não, viado. Tô. Só que essa atualização tá perto de. Tá caindo muito. Cheio não, viu? Tem mais tá faltando. Tô falando, viado. Tô falando. Eu falei não tem não, pô. Tô. Periquitinho é muito bom. É o queijo, hein? Não, já era. Aí aqui dá visualização. Se tu dissesse que beijar daí, tu falou ainda agora aí. Que regaçar daí. Isso é bom. Tá no YouTube aí, olha aí. Tá por aí. Tocar um ainda, velho. Vai ficar querendo. Tem um rádio lá embaixo. Oi? Tem muito. Aqui tem mais, ó. Botou sem mochila. Retorno? Retorno de quê? A minha fala? A chuva, pô. Pronto. Ficou melhor? O que tá dando eco não é o meu não, pô. É o da menina aí. Eu acabei de olhar aqui. E foi. Bora, mandinga. Vai ter treta aqui agora. Tô com mochila ainda, viu?
Olha a dange, moço. Achei meu filho doido. Pegaram o mapa aqui, ó. Colete 2, ó. Tem um baita, eu errou o canto, não vi? Tem gente capa, hein? Tem muito. Tô com quatro. Pegar aqui que eu com medo, velho. Eu vou voar. Tem gente comentando, hein? Olha o like, moço. Se preocupe não, doido, que elas estão guitadas. Estão escutando eu não. Eu quitei elas, elas não estão escutando não. Cala a boca, pô. Fala não. Toma, toma, toma. Cadê a morte, gente? Cadê a morte? Quer testar o personagem novo aqui. Olha a dancinha aqui, né? Colete 3. Todo mundo tem colete 3. Olha a dancinha aqui. Não tem essa não. Tem mira, gente. Daí. Vai pra dropar, tu tem?
Tô sem enxergar que eu tô sem mira, eu vi agora. Acabou a munição. A safe vai fechar aqui, sabia? Porque não vai fechar na ladeira dessa. Só falta um, hein? Vou atrás dele. Tá atirando em mim, ó. Matar. Me ajuda, pô. Deixaram morrer. Ele quitou, doido. Ele quitou, cara. Ele quitou, pô. Ele tava com a.